aqui do Guapiruco, a enchente aqui é a Lagoa Casa do Cidadão. Pessoal, olha, nesse tanto aqui, ó, a chuva que deu, alagou a casa aqui do cidadão do povoado Tijuco. Divide aqui, ó, é a Prató, que trabalha na pista. De vez que tá trabalhando na pista, vem mandado aqui do certo cidadão. Já tapou o corte daqui, ó. Não onde desce o canal, que desce a água fluvial. Tapou aqui, ó. Entrou dentro do muro da mulher aqui, foi direto pra casa do lado do seu Tota ali, ó. Acabou com os móveis dele, sofá, não ficou nada. Dando perca total em tudo. E tá aqui até o momento, vai chover de novo, tá trovejando. Até o momento não chegou uma reta aqui pra limpar aqui, ó. Pra limpar, pra dar passagem pra água. Até nesse momento vai chover de novo, vai acontecer o mesmo jeito de novo. Espera aí que o poder público aqui de Heliópolis tome uma providência e venha fazer isso aqui antes da chuva. Porque se não vir, nós vamos se unir aqui, vamos pagar uma ordem de máquina ou duas aqui pra fazer esse serviço. Que é uma vergonha o que fizeram aqui. Foi a máquina da pista, viu? Mandado por certo cidadão aqui do povoado Tijuca, que fez isso tudo aqui.